Não, não, cara.
todo desorientado estou. Automaticamente. Tenho certeza que é lá. Mas tem que ver. Ixi, usar alguma pena não mudar o nome. Eu acho que é mais pra sozinho mesmo.
Aqui, vamos ver se aqui. Aqui mesmo. Ai, ai, bora, já. Mas é um pouco chato.
Bora lá. Visite o Monumento das Estrelas. Aceitar. Aprovou o Monumento das Estrelas. Visite o Monumento das Estrelas. Pronto. Sucesso de coragem. Bora lá. Sobre coragem. Sabia. Malu bugado. Tontura em mim. O cogumelo vai matar. Porque o cogumelo é um cara firmeza. Falei. Sucesso de missão de coragem. Sai da frente, mortais. Apresente-se ao chefe da aldeia. Aceita. Vou pegar o teletransporte aqui. Porque eu tô pensando em dar. Ai ai, agora vamos falar com o chefe da aldeia. Missão, vara, para o diretor, cidade Pandro, Panodro, Panota, Panota. Seu dono de a presença da minha academia. Volte a ladra. Onde eu comprei a magia? É aqui? Não, aqui é o negócio de elite. Olha as habilidades. Achei. Não. Pontos de gelo, que é esse? Teoro. Agora vamos ver
casa dele, aqui é a casa dele. Essa. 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 Essa não. Então, aqui eu abro. E outro porque não sai da frente, seus malditos. Pronto. Pronto. Aprendi. Que correria.
show you how to love again.